tarde de sábado, nossa equipe de reportagem está aqui na Unisp acompanhando o caso desse jovem, esse rapaz. É a segunda vez que ele é preso aí por causa de furto. O rapaz também tem tornozeleira eletrônica. Aí o Bruno mostrando aí, tem a tornozeleira eletrônica, tem passagem pela polícia. Dessa vez a informação que temos é que ele adentrou em uma loja e furtou alguns pertences. A gente observa que tem lanterna, até roupas, tecidos, ou também calçados. A gente vai conversar com ele agora para ver o que ele tem que falar. Cara, segunda vez você cai na mão da polícia aí, dando trabalho nas autoridades. Você tem que falar na sua defesa? Nada não, só pagar a minha. Você já puxou quanto tempo de prisão? Pouco. Pouco tempo? Você estava com mais alguém lá no momento? Primeira vez, cara, você entra numa loja assim pra pegar alguma coisa? O outro furto lá, o que você pegou no outro furto lá? Tem nada contra eu não. Aquela bicicleta ali é sua? É aí pra tu fazer a patrulha do crime na cidade com a bicicleta?